Emoções de Clarice Vieira Linque. Tristezas e alegrias, entre tantas emoções, se ritmam. No jogo da adrenalina moduladora de intensidade, no curso inesperado da vida, vibram os nossos sentimentos e amadurecemos. No campo emocional, a gangorra da vida não para, alternando emoções, fazendo girar nossos mundos e esculpindo o que somos agora.